Um homem morreu na noite desta última sexta-feira, por volta das 20 horas, na rodovia SC-157, no contorno viário Armindo Ecker, em São Lourenço do Oeste. Ele estava em um carro que se envolveu no acidente com um caminhão próximo ao terminal rodoviário. O motorista que acabou morrendo conduzia um Fiat Palio de São Lourenço do Oeste. A ocorrência foi registrada pela Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. O Instituto Geral de Perícias recolheu o corpo. As autoridades não confirmaram a identidade da vítima e nem as causas do acidente. O carro, que fazia sentido cidade a Chapecó, bateu de frente com o caminhão Placa do Paraná.